Alô, galerinha do meu canal Bike Som, seja bem-vindo para mais um vídeo, galera. Meu sonzinho aqui de propaganda. O módulo aqui deu um probleminha. Se vocês souberem, vocês deixem nos comentários, tá? Gente, e mesmo desligado, os transistores aqui atrás aqui, alguns capacitores estão muito quentes, eles não estão esfriando, né? E ontem eu desmontei ele para fazer a manutenção. Depois que eu instalei, ficou desse jeito, ficou sem qualidade. Para usar o fone de poder bater grave, eu tenho que subir o grave dele quase todo, entendeu? Agora eu vou tirar para levar para assistência, né? Conserto. Então é isso aí, gente. Forte abraço, continue se inscrevendo, deixando seus comentários aí, que tamo junto. Valeu, fui.